E fala galera, seja muito bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Igor. Dessa vez aqui, pessoal, é mais um box. E esse aqui é um box que eu tava muito ansioso, esperando muito esse aqui, que vai ser o meu teclado custom de quase R$ 1.000. Então bora pro vídeo e solta a vinheta. E bom, pessoal, eu quero mostrar pra vocês que eu não fui taxado nessas duas caixas, viu? Caixas grandes e não fui taxado. Quero mostrar pra vocês, ó, o rastreio, ó, o código de rastreio aqui, ó. Quem quiser conferir, ó. Vai, pessoal, quem quiser conferir, ó, esse é o código de rastreio. Eu não fui taxado nesse aqui. E nesse outro aqui também, eu não fui taxado. E é grande essa caixa, viu? Ó, código de rastreio aqui, ó, NL. Tá aí. Quem quiser é só pausar e conferir. Então, chega de enrolação. Vamos abrir aqui as caixas. Primeiro eu vou abrir essa aqui. Pegar aqui a nossa Karambit sem ponta quebrada. Com a ponta quebrada aqui no caso. Que a gente usa aqui para abrir as embalagens. Talvez nem vai precisar. Deixa eu conferir aqui. Nem vai precisar. Vamos tirar aqui. Ó, vocês já estão percebendo o que é, né? E olha só, galera. Sensacional a qualidade. Muito bonito a caixa, a embalagem. Aqui mostra aqui o nome da loja, ó, da marca K-Talk. Eu peguei essas teclas aqui na cor branca, com os detalhes aqui bem da hora. Bem interessante mesmo, gostei disso aqui. Enfim, vou abrir já já, mas eu quero já mostrar aqui o outro. Esse aqui tá bem protegido, vamos abrir aqui pelos lados. Rasgando aqui. E vamos tirando aqui as coisas. Vamos tirando aqui. Ó, switches da Apple Maker. Esse aqui é o Shadow Black. Esses switches aqui eu nunca tive um switch preto. Quero sentir aqui como é. Tem 30 peças esse aqui. Eu sei que veio mais. Deixa eu pegar aqui também. Olha só, veio outro aqui também com 30 peças. Ó, tirei aqui. Vou logo tirar tudo. Eu quero saber. Tem mais coisa aqui também? Caramba, veio mais teclas, galera. Veio mais... Oh, mais switch, na verdade. Tem mais o que aqui dentro? Veio um adesivo aqui da Apple Maker. Bom, pessoal, aqui veio o nosso corpo da Apple Maker, que é o Aura 75. Quero abrir logo logo também. Veio aqui 3 switches na cor preta. Esse keycaps aqui. E também veio mais keycaps aqui da Apple Maker. Mas eu quero colocar esses keycaps aqui no teclado. Vou mostrar para vocês aqui agora. Vou tirar tudo aqui da embalagem e vamos lá. E pessoal, vou deixar aqui a base, o Aura 75. Vou mostrar para vocês os switches, como é que eles são. Vou pegar um dos 3 que vieram, como são iguais. Vou apresentar aqui para vocês, ó. Vou tirar aqui agora. Olha como é bonito a embalagem. Muito bem acabado, protegido. Uma qualidade muito premium, pessoal. Muito premium mesmo. Ó, remove esse plástico. E tá aqui um jogo de switch. Lembrando que tem mais. Eu vou remover aqui um e mostrar para vocês. E olha só, pessoal, o switch black, né, Shadow Black. Nunca tive um switch preto. Vamos ver se dá para captar aqui um barulhinho dele, eu clicando. Ele é até silencioso, viu, pessoal? Eu achei muito silencioso. Nunca tive, como eu falo, nunca tive a experiência de pegar um switch black, mas achei bastante silencioso. Peguei as teclas aqui da Apple Maker que veio nela. Lembrando que tem a da K-Talk,
Vou mostrar para vocês primeiro esse modelinho aqui que veio com kit aqui no caso. Olha só, pessoal, são teclas PBT Double Shot, ó, mostrando para vocês aqui o fundo. Esse kit de keycaps veio com 3 cores, né, junto, misturado. Particularmente achei bonito. Aqui é a versão por cima preto, com os detalhes aqui amarelo. E são todas em Double Shot. Bom, pessoal, vou botar aqui agora em time-lapse. Eu vou colocar todos os switches aqui primeiro. Aqui as keycaps da Apple Maker, que são essas cores preta, amarela e esse meio verde escuro, né? Parece um azul também. Eu achei bonito assim, sem brincadeira. Eu achei bonito com a base branca, com essas configurações. Claro que eu vou colocar ainda as outras keycaps da Keytalk, que elas são brancas com roxo, eu digo que vai combinar muito mais. Mas enfim, galera, eu quero mostrar aqui os detalhes. Já tá com RGB ligado, ó, mostrando aqui pra vocês. Eu ainda vou configurar as cores, deve ter também um software, não sei exatamente. Mas também quero testar com essas keycaps aqui, a sensação de toque. Vou gravar para vocês aqui já já. Mas eu quero mostrar aqui alguns detalhes. Que ele tem esse conector aqui USB tipo C. E aqui embaixo, pessoal, ele é Tri-Mode. Você consegue colocar quanto no USB, que é o adaptadorzinho dele wireless. Você consegue colocar no Bluetooth e também utilizando o cabo aqui direto. Então fica ao seu critério, qual você achar melhor. Eu achei muito bonita essa questão do LED dele aqui. Eu desliguei aqui agora porque eu tava apertando aqui as teclas e aí parar de gravar aqui. Mas enfim. Vou testar aqui para vocês agora, digitando o teclado. E bom, pessoal, removi aquelas keycaps da Apple Maker e vamos utilizar agora essa aqui da Keytalk, que é essas cores brancas com roxo, que eu digo que vai combinar muito com essa base aqui do teclado da Aura 75 da Apple Maker. Vou remover aqui agora, vou tirar aqui, eu não lembro qual lado certo de tirar, mas acho que é assim, puxando. Exatamente. Cara, que negócio bonito, viu? Tirei aqui, vamos remover esse outro plástico aqui agora. E quero mostrar pra vocês, pessoal. Vou pegar aqui uma keycap só, pra mostrar pra vocês. Também é PBT Double Shot. Que keycap bonita. Essa aqui principalmente achei muito da hora, personalizada. Muito bonita mesmo. Vou pegar aqui uma branca, por exemplo, ó, pra vocês olharem. Olha só como é que é a branca também, ó. Achei esse formato redondinho mais bonitinho, gostei demais. E também acho que deve ser mais confortável para digitar. Nunca digitei nesse formato, vou ter a experiência agora. E muito bacana, como eu falei, ela é Double Shot PBT também. Vou pegar aqui uma roxa. Olha como é que é a roxa. Show de bola. Enfim, pessoal, vamos colocar aqui agora nessa base e mostrar para vocês o resultado. E bom, pessoal, esse aqui é o meu teclado de quase R$1.000. Tô muito feliz com isso, com essa conquista. É um teclado incrível, pessoal. Nunca tive uma experiência de chegar a um teclado nesse nível aqui. O teclado que eu utilizava, vocês lembram, tem até vídeo no canal. Vou deixar até o card aqui pra vocês, se vocês quiserem assistir. Que é o teclado Mechanic K500. É um teclado muito bom, gostei bastante dele, utilizei por muito tempo.
Antes dele eu utilizava um da HyperX, que é o Mage RGB, alguma coisa assim. É um teclado grandão. E aí eu quis pegar um mais compacto, um formato TKL mais ou menos. E aí peguei agora esse aqui, que é um formato TKL. Cara, que teclado incrível, galera. Que teclado perfeito. Esse modelo aqui com essa base Aura 75 da Apple Maker, os switches da Apple Maker também, que é o Shadow Black, que eu achei fenomenal esse switch, e essas keycaps aqui para completar, que é as keycaps da Keytalk, que combinou muito, deu um charme aqui no nosso teclado. Meu teclado agora está completo, é um teclado custom muito, muito bonito. Estou feliz demais com isso aqui, pessoal. Que teclado incrível. E agora, galera, eu quero testar para vocês aqui a digitação. Vamos testar aqui sentindo essas keycaps. Então, bora lá. E bom, pessoal, esse aí foi o teste do teclado apresentando para vocês. Eu vou deixar o link de tudo aqui na descrição, viu, pessoal? Quanto das keycap, da base da Aura 75, switch, tudo aqui na descrição. As keycaps anteriores também que eu mostrei no vídeo da Apple Maker. Então tudo vai estar aqui na descrição. E se vocês quiserem também economizar uma grana, pessoal, pegando tudo barato, não só isso aqui, mas diversos outros produtos da área de tecnologia, eu vou deixar para vocês aqui o nosso grupo do Telegram, que lá vai ter ofertas todo santo dia, atualizações de muito produto, vai ter cupom de desconto, então aproveita, pega aqui, ó, vou deixar o link na descrição do nosso grupo do Telegram, aproveita e economiza. Então é isso, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, por favor, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho também e se puder no fim, deixa o seu like, vai me ajudar bastante, vai trazer mais pessoas aqui no canal e que quer conhecer esse teclado aqui, custom, que eu conquistei. Então é isso, pessoal, tamo junto, até a próxima e valeu!